for them to miss me. Yes, I see the things that they wishing on me. Hope I got some brothers that outlive me. They gon' tell the story, shit was different with me. God's plan, God's plan. So if I fly, acho que meu destino nessa vida sempre foi você. Will I still have a place inside your heart? Fio. Agora é mais do que oficial. Você tem uma esposa, caralho. Eu te amo muito. Pode se beijar.